Fala. Calma, Alan, calma, calma. Vai pra cima, vai pra cima. Deu mole, vai pra cima. Trabalha uma plata, isso? Trabalha uma plata daí, cara. Com a cabeça dele, vai virando de lado. Pode fazer uma plata, isso? Vai entrando pra dentro. Isso. Vai, vai entrando, vai, isso, boa. Estava ali. Conta, ou então vai pro triângulo. Fica por cima agora. Isso. Esparrando e cruza as pernas, Alan. Alan, esparrando e cruza as pernas. Cruza as pernas, montada. Cruza aí. Não sai daí mais que tu ganhou a luta já. Pode ser aí. Se você perder aqui, vai botar o braço pra cima que pega o braço. Agora no boxe.